Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Renda Brasil. Guedes define o valor, eu quero este valor para Renda Brasil. E não se fala mais nisso, é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Boa tarde, Leandro. Meu nome é Joel Silva, da cidade de Diadema, São Paulo. Sou inscrito e membro do canal. Já conheço o Leandro faz quase um ano. Seguindo as orientações dele, saí do varejo do Santander e consegui virar Van Gogh. Tenho um Elite Platinum. Então, tudo que ele fala realmente, a gente seguindo direitinho, consegue mesmo. Então, Leandro, muito obrigado por tudo. Você é 10, cara. Valeu mesmo, meu rei. Obrigado a todos, amigos. Membro da nossa família Alta Renda. Um abraço a todos. O ministro da Economia, Paulo Guedes, deu uma nota informando que ele quer o valor no valor de R$247. Vamos a essa nota e depois falamos sobre este assunto. Guedes quer a Renda Brasil com benefício médio de R$247, fim do abono salarial e de farmácia popular. Novo programa social teria orçamento de R$52 bilhões e seria mais abrangente que o Bolsa Família. Brasília. A equipe econômica estuda propor uma reformulação em programas sociais para que o benefício médio do Renda Brasil, uma reformulação do Bolsa Família, seja de R$ 247 por família. Para isso, o governo deve propor o fim de programas como o abono salarial, o farmácia popular e a tarifa social de energia elétrica. Hoje, o Bolsa Família paga, em média, cerca de R$ 191 para cada domicílio de beneficiários. A nova versão do auxílio seria, portanto, um aumento de pouco mais de R$ 50 em relação ao valor atual. As informações sobre o valor em estudo foram publicadas pelo jornal O Estado de São Paulo e confirmadas pelo Globo. Além de aumentar o valor de benefício, o Renda Brasil deve ser mais abrangente que o Bolsa Família, com o número de famílias atendidas passando de 14,2 milhões para 24 milhões de domicílios. Isso seria muito interessante porque aumentaria a quantidade de pessoas que estão necessitadas a receber um valor aí de ajuda de custo. Podemos dizer que é uma ajuda de custo que daria aí, então, o governo para essas famílias, que passa de 14,2 para 24 milhões de domicílios. Dessa forma, o orçamento do Bolsa Família hoje em 30 bilhões seria substituído por um programa de 52 bilhões, ou seja, cerca de 22 bilhões a mais. Para isso, o governo acabaria com um programa que a equipe econômica considera ineficientes. O principal deles é o abono salarial, cujo orçamento para este ano foi pouco mais de 20 bilhões. Farmácia popular. Nas últimas versões, entraram neste cálculo também o farmácia popular, que custa cerca de 2 bilhões. Estão na mira ainda o chamado seguro defeso, benefício pago a pescadores artesanais durante o período de pesca proibidas. Na avaliação de técnicos da equipe econômica, esses benefícios não são focalizados na população mais pobre. O farmácia popular, por exemplo, não leva em consideração a renda dos beneficiários. Já o abono salarial é pago a todos os trabalhadores que recebem até 2 salários mínimos, independentemente da renda familiar. Isso permite que jovens de classe média no primeiro emprego tenham acesso ao abono no valor de 1 salário mínimo. O tamanho do benefício dependerá, portanto, da viabilidade no Congresso de extinguir esses programas. Durante a tramitação da reforma da Previdência, o governo tentou restringir o acesso ao abono salarial sem sucesso. Um sinal de quão polêmico é mexer no programa. Carteira verde e amarela. O Renda Brasil deve ser anunciado junto com uma série de outras medidas que o ministro da Economia, Paulo Guedes, tem chamado de Big Bang Day. O plano inicial era divulgar o pacote nessa terça-feira, mas a data do anúncio das medidas econômicas foi adiada. Portanto, tá aí para vocês as informações que o ministro da Economia, Paulo Guedes, né, declarou aí junto às notas do Globo e do Estadão, onde também as informações referente ao Renda Brasil.
O Renda Brasil vem para substituir Bolsa Família. No entanto, vocês viram a nota que o Renda Brasil será superior ao Bolsa Família. E com isso, as famílias receberão um valor maior, no caso R$50, hoje pago pelo Bolsa Família. E com isso, teremos um recurso maior para essas famílias poderem usar o seu dinheiro. Né? Então a gente vê com bons olhos esse novo programa. Porque, segundo a própria nota, mais famílias irão receber o auxílio, tá? O Bolsa Família, que agora seria Renda Brasil. Então, vamos aguardar realmente se esse valor se confirma, R$247 por família, e assim, se isso for verdade, contra 191 hoje do Bolsa Família para 247, teria um aumento aí, então, significativo para essas famílias poderem usar mais os seus recursos, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro. E agora, Leandro, no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.